Pão de queijo. Olha só, essa receita é maravilhosa, muito fácil de fazer. Eu inicio ela aquecendo leite e óleo e sal. No bowl eu coloco polvilho e escaldo ele. Aqui eu estou utilizando polvilho azedo. E agora eu acrescento um ovo inteiro por vez. Isso é muito importante. No final, eu dou o ponto com água até atingir uma textura parecida com o sorvete. Só então eu vou acrescentar os queijos. Aqui estou utilizando queijo mussarela, mas pode ser qualquer queijo frescal e também parmesão. Ele vai dar os pontos douradinhos do nosso pão de queijo. A massa fica um pouco grudenta, por isso eu utilizo óleo vegetal para modelar. O legal é que você não precisa untar a forma. Então eu levo no forno bancada Daco, pré-aquecido a 250 graus por aproximadamente 25 minutos. Olha só que coisa linda! Pessoal, um abraço e até a próxima. Todo dia é dia de...